Ederson Curso e Machinha. Quero parabenizar todos os organizadores e toda a galera que vem para prestigiar mais uma vez esse concurso de Machinha, certo? Parabenizar todos, parabenizar meu amigo Arthur Menino e todos os jurados, que a gente vai começar aqui mais um novo concurso de Machinha, né? Parabenizar o prefeito, nosso amigo Fábio Gentil e toda a rapaziada. Então vamos lá, Dizão, vamos fazer essa parte aqui, tá bom? Vamos lá. Caxinha já é a cidade que a gente quer. Caxinha já é a cidade que a gente quer. É minha terra querida, onde eu vivo a minha vida do jeito que a gente quer. É minha terra querida, onde eu vivo a minha vida do jeito que a gente quer. Caxinha já é a cidade que a gente quer. Caxinha já é a cidade que a gente quer. O tempo do Natal iluminado, temos virante da balaiada, temos a praça do Panteão, sai a princesa do delegado, mas o melhor do nosso carnaval. Caxinha já é a cidade que a gente quer. Caxinha já é a cidade que a gente quer. Segura aqui. Caxinha já é a cidade que a gente quer. Caxinha já é a cidade que a gente quer. Temos o Natal iluminado, temos virante da balaiada, temos a praça do Panteão, temos a praça da Chapada, a minha princesa, tudo é legal, mas o melhor de tudo é o nosso carnaval. A minha princesa, tudo é legal, mas o melhor de tudo é o nosso carnaval. Caxia e já é a cidade que a gente quer. Caxia e já é a cidade que a gente quer. E temos o Natal iluminado, temos virante da balaiada, temos a praça do Panteão, festa junina, fiquei apaixonado. A minha princesa, tudo é legal, mas o melhor de tudo é o nosso carnaval. A minha princesa, tudo é legal, mas o melhor de tudo é o carnaval que a gente quer. Valeu, moçada! Obrigado! Obrigado, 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 obrigado!